E aí, amigos da Jato Imobiliário, tudo bem com vocês? Sou o Alan Gongora e hoje estou na cidade de Itaguaí de novo, pessoal, para apresentar uma chácara para vocês. Espetacular! 6.800 metros de área de terreno, uma casa de 100 metros, toda mobiliada, pessoal. Não vai ficar, vai deixar tudo, só vai tirar um freezer. Então, a casa, porteira fechada, vai tirar um freezer e um barco que faz fundo com a represa também. Pessoal, pomar riquíssimo, riquíssimo. Manga, mamão, tem quiabo, tem laranja, limão, acerola, muitos pés de banana, abacaxi, pitaia, tem... Eu vou lembrar ali, depois que eu estiver descendo ali para mostrar para vocês, vou mostrar melhor, porque tem mais pés de fruta aí que eu não... A gente acaba esquecendo de falar. Que lá em São José, a região de Curitiba, não tem. Aqui é região quente, né, pessoal? Aqui é a média de 26, 27 graus aí anualmente. Então, hoje mesmo, eu saí de Curitiba, lá tava 14 graus, aqui tá 27. Então, vocês veem aqui como o lugar é quente, lugar gostoso, fundo de represa, pra ter até um banquinho lá pra pescar. Aqui é a região rica aqui em Corvina, Piau, Tucunaré, bate no cantinho da represa também. Lugar top, pessoal. Tem 4 mil metros de área aproximadamente aqui para fazer plantio. Tem roça de café aqui na frente, então dá para plantar café, dá para plantar mandioca. Região muito bom aqui de plantar mandioca. Terra top, terra muito boa, produtiva. Tá, então quem não é inscrito no canal, pessoal, se inscreve, compartilha com os amigos, ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo que a gente posta semanalmente, tá bom? Então bora para mais um vídeo do canal. Pessoal, aqui então é a frente da chácara. Ela tem a opção, onde eu tô aqui, de você abrir essa cerca aqui e fazer uma entrada por aqui. Mas vou mostrar onde que tá a outra entrada hoje atualmente. Tem todo esse espaço aqui na frente aqui, pessoal, para área de plantio. Então, ele tem alguns pés de fruta, tem algumas bananas, algumas palmeiras aqui na frente. Dá para plantar tudo aqui em café, como é aqui na frente. Olha só, tá até floridinho o café. Olha só, vou dar um zoom. Olha que café top aí, pessoal, do vizinho. Então, aqui você pode plantar café também. No fundo lá, pessoal, descendo lá no fundo, eu vou mostrar para vocês, lá é a represa. Daqui já dá para ver lá na frente, lá é a represa. Uma casa top aqui embaixo. Todo mobiliado, muitos pés de fruta, pessoal. Olha só que maravilha essa área de plantio. Faz tudo divisa com a rua. Ela faz tipo um L aqui, tá? Ela vai lá na frente, desce, vem e vai pra lá. Aqui é a internet rural, pessoal. Água, luz, tudo certinho. Olha só, o Marcelão já tá aí, só nos porcão, hein, Marcelo? Laranja. Laranja agora? Olha, tá perdendo a laranja aqui, pessoal, olha aí. Top, top. Muitos pés de fruta aqui. Jabuticaba tem aqui também, pitaia, fruta do conde, pessoal, esqueci de falar para vocês, mas tem até fruta do conde aqui. Manga, né? Muita manga que chega a perder também. Olha, pessoal, tudo aqui é pé de fruta. Tudo grande. Que lugar, pessoal. Ó, manga. Olha essas palmeiras aqui na frente, que lugar lindo. E ali, pessoal, é a entrada da chácara agora oficialmente. Mas dá pra fazer lá onde eu comecei o vídeo. Ele tá aqui, ó. Essa é a entrada. Ó, tudo aqui, então, pertence à chácara.
Tem umas mandioca aqui plantada também. Olha só as mandioca aí. Tamanho das mandioca, pessoal. E aqui é a entrada. Aqui começa a chácara, então ela faz um L. Ela abre para lá, fecha lá onde tá a rua, pega a casa aqui descendo daí. Encostadinho aqui já com uma, acho que tinha uma fazenda. Olha o rio lá embaixo. Essa é a vista da chácara que você tem. Garagem coberta. Já vamos entrar aqui na casa. Aqui. Só vem aqui que tem uma porta boa aqui. Aqui eu já deixo aqui, cada vez que pode entrar aqui. Tem a sala, a cozinha, fica tudo, pessoal. Só vai sair o freezer. Ó. Aqui um banheiro com box. Piso cerâmico, forro. Olha o tamanho do quarto, pessoal. Mais um quarto aqui. Pintura nova. Aqui tem um degrauzinho, ó, que sobe ali pra sala. E aqui já é área de serviço. Bem arejado. Aquela casa estilo interior mesmo, pessoal. Top. Aqui embaixo, dá pra fazer mais um quarto. Hoje aqui ele usa como dispensa. Guardar ração, maquinário, essas coisas. Mas aqui dá para fazer mais um quarto. Um quarto com suíte ainda. Aqui já é preparado para fazer um banheiro. É só instalar, só terminar. Tá, então aqui dá para fazer mais um quarto, sendo uma suíte. Então daqui que sai só o freezer. E aqui, pessoal, espaço gourmet. Fogão a lenha. Com vista para esse pomar espetacular aí na frente, ó. Churrasqueira. Bancada em granito. Aqui você tá beliscando a carninha e vendo essa vista aí. Top, né? Aqui é a área de serviço, ó. A mesa. 17 anos, ontem mesmo e 29 dias, o cara chega, faz tudo com você, bate com você. Agora vamos conhecer o pomar. Aqui ainda tem mais um banheiro aqui, dá pra fazer mais um banheiro aqui, pessoal. Aqui, ó. Já tem até um chuveiro aqui. Então dá pra fazer mais um banheiro externo aqui fora. Lidou ali com peixe lá no rio, né? Antes de entrar dentro de casa e todo sujo, já toma um banho aqui fora. Aí é bastante flores aqui. Dá pra fazer aqui o espaço da horta, né? Essa chácara aqui não tem a horta ainda. Mas dá pra fazer aqui o espaço da horta. Tranquilo. E aqui já começa o pomar. Perde fruto aqui, pessoal. Olha esse pé de acerola aqui, ó. Tá começando a produzir ainda, né? Tá começando a encher. Mas olha a acerola embaixo já caída aí.
Ó, aqui é jabuticaba, pessoal. Jabuticaba. Onde que é o abacate aqui, Marcelo? Ah, olha aí o abacate. Tem até abacate que eu não comentei lá na entrada do vídeo, pessoal. Tem abacate. Que eu passo os passarinhos entrar e comer. Tudo solto, nada preso. Aquilo ali é o que, será? Jabuticaba, né? Cerola, comentei. Pezão da cerola ali. Banana. Olha o tanto de banana que tem aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês ali o tanto de banana que tem ali embaixo. Tem limão, tem laranja, pocã. Olha aqui, pessoal. Cebolinhas. Esse aqui é quiabo, pessoal. Olha aí. Mais jabuticabas. Olha o que eles têm aqui também, ó. Vamos ver se vai aparecer. Estão tudo escondido. Tem porquinho da Índia aqui. Aí apareceu um aí. Vamos ver se eu jogo um capimzinho pra eles aqui. Tem bastante aqui porquinho da Índia. Ali, ó. Belezinha, não? Olha aqui, pessoal, o que que tem aqui, ó. Fruta do conde, né? Bastante pé de fruta do conde aqui também. Tem esse aqui, tem mais um ali embaixo. Figo. Bastante figo. Banana, tem bastante caixa de banana. Um ali, mais um aqui. E vocês vão ver que é banana ali pra baixo. Perde, dá pra vender, né, pessoal? Pra não perder assim. Tem a... Toda sexta-feira aqui na cidade de Itaguaí tem uma feirinha. Os vendedores ali compram dos produtores aqui. Ó, mais um pé aqui de fruta do conde, ó. Enorme, enorme. Mamão, pessoal. Olha aqui o tamanho desse pé de mamão. Olha o que é mamão. Toda cercadinha, pessoal, com tela. Olha os gados da fazenda do lado aí, ó. Imagina você acordar de manhã. Aqui é o canil, pessoal. Aqui é o canil. Ó, aqui é o canil. Todo cercadinho. E aqui tem a um portãozinho aqui que divide aqui para poder chegar na outra área do pomar. E que nem eu tava comentando, imagina você acordar de manhã, vir aqui no pomar buscar uns pés de fruta e acorda com essa vista aí, ó. Os gados. Eu acho tão linda essa vista. Olha essa vista, pessoal. Coisa linda, né? Meu Deus. Isso aqui tudo é abacaxi, pessoal. Olha o tanto de abacaxi que tem aqui. Mais um ali embaixo. Muito, muito, muito abacaxi. Tudo aqui é pé de abacaxi, ó. Olha aí, mais pé de fruta. Tem lichia aqui. Tem romã. Tem pitaia, como eu comentei. Olha aí, ó, pé de pitaia aqui.
pocã, mexerica, limão, limão siciliano, limão Tahiti, limão rosa. A gente se perde aqui de tanta fruta, pessoal. Ó a pitaia. Manga, tem um monte aqui, perde de manga. Tem que ver aqui na época de dezembro quanta manga que tem aqui. Acerola, mais pé de acerola. Fazer um suco disso daqui com laranja e limão. Nossa. Ó, mais pitaia novo, tudo novinho, tá começando a crescer agora. Olha aqui, pessoal, tudo que vocês estão vendo aí é pé frutífero. Divisa tá ali, cercado com fio. E aqui é tela. Aqui é fio também já, ó. Aqui já é fio. Olha os gados. Ei, coisa linda, hein? Aqui já bastante pé de manga. Olha os abacaxi aqui, ó. Abacaxi docinho, docinho. Mais aqui embaixo não vi ainda. Acerola, pé de manga, tem muitos aqui. Bananas, então. Cana. Pé de cana aí. Olha aqui de banana, pessoal. O drone vai mostrar melhor pra vocês aí também. Ah, mas tem que vender banana, né? Senão acaba perdendo já com judiação. Muita banana. metros de área, pessoal. Muita banana aí dentro. Meu Deus do céu. Pessoal, entre em contato com a gente. Venha ver essa chácara pessoalmente. Vocês têm que conhecer. Muito linda essa chácara. Olha aqui fora, pessoal. Você acabou de pescar. Pegou o barquinho aqui, ó. Pescou sua corvina. Tem piranha. Tucunaré que bate aqui na beiradinha. Lambari aqui, então. Meu Deus. Enche de lambari esse lugar aqui. Pegou os peixes. Já lida com os peixes aqui, ó. Tem duas pias. Às vezes você, tá você mais um aí, né? Já lida com o peixe aqui. Deixa a sujeira tudo aqui embaixo já. Chega lá fora, toma um banho naquele banheiro externo. E entra pra dentro de casa limpinho, hein? Olha que lugar gostoso. Dá até pra fazer um quiosque, fazer uma churrasqueirinha aqui pra dentro aqui também, tranquilo. E olha essa vista maravilhosa que você tem aqui do lado, essa fazenda com esses gados. Pensa, ó, não tem dinheiro que pague isso daqui, hein? Cidade de Itaguaí, pessoal. Fartura tá aqui do outro lado. Fartura, Itaporanga, região de Taquarituba. Passando Fartura, já é Carlópolis. Carlópolis, Joaquim Távora. Daí já pega ali aquela região Catiguá. Santo Antônio da Platina, né? Pra quem conhece, o Norte Pioneiro, pessoal. Norte Pioneiro, estamos encostadinho aqui com o Paraná, então. Bastante vento, acabou de chover aqui. Os Nelore. Isso aí, pessoal. Vai ficar meio cheadinho aqui, vocês me perdoam. Mas está mostrado mais uma chácara interior de São Paulo. DDD 14, região aí de Avaré, né? Região de Avaré, Sorocaba. Tá mostrado mais um vídeo no canal. Espero que vocês gostem. Comentem aí se vocês estão gostando de chácara nessa região. Segue eu lá no Instagram, pessoal. Alan Gongora. Vou estar deixando aqui embaixo também o nome do meu perfil no Instagram. Também tem o YouTube com o meu nome, tá? Já vão se inscrevendo lá que eu vou colocar vídeo nessa região aqui no canal em breve. Vou começar a postar vídeo só nessa região pra cá. JB Paraná Imobiliária vai continuar. Joel Bento vai filmar lá também.
eu vou fazer as edições para ele. A gente vai continuar sempre em parceria, sempre junto. Tá, mas vai seguindo para vocês não perder nada que eu vou postar lá, postar no meu Instagram. E é isso aí, pessoal. Um grande abraço a todos. Fique com Deus. Deus abençoe todos vocês. Até.